¿Tienes un vaso? Dame, te pongo. Pues si pegó, se te coloca na boca, não pode colocar na boca, você vai cair, Choca, filho. Tá aqui, não é pra não ver. Dá tchau. Faz tchau. Tchau. Dá tchau. Tchau. Ah, não consegue, Moisés. Tchau. Eu vou comer uma macarrão aqui. Como, pai?